litoral que começa na região amazônica e só vai terminar na região de dunas costeiras, tão típicas do Nordeste brasileiro. É o litoral do Piauí e do Maranhão. O fenômeno das areias que são lançadas ao mar no delta do Parnaíba e depois levadas pelos ventos para formar uma paisagem de dunas nos lençóis maranhenses. As cidades engolidas pelas areias, onde os moradores lutam durante décadas com a invasão das dunas. As populações, a pesca, os catadores de caranguejo, os ninhais de guarais vermelhos. A vida nesse litoral do Nordeste. Neste programa Expedições, uma aventura para o delta do Parnaíba, aos lençóis maranhenses. As imagens de satélite captadas do espaço mostram as manchas brancas em destaque no meio do verde e do azul do oceano. Essas imagens, registradas pelos satélites em órbita da Terra, detectaram essas magníficas formações da natureza no litoral leste do Maranhão. São as dunas de areia, formadas desde o delta do Parnaíba, no Piauí, e depositadas ao longo do litoral, nos chamados Pequenos Lençóis, e depois na famosa região de Lençóis Maranhenses. A costa do Piauí e do Maranhão recebe os ventos alísios vindos do Atlântico, soprando sempre de leste para oeste. E é esta constante força dos ventos que modifica a cada momento as faixas litorâneas, onde as dunas andam e avançam sobre tudo que estiver pelo caminho. O delta do Parnaíba, que começa no litoral do Piauí, impressiona por sua dinâmica e grandiosidade. São 2.700 quilômetros quadrados de terras baixas cortadas pelos meandros do rio Parnaíba. Este é um dos únicos deltas do mundo voltados para o oceano, para mar aberto. O delta é uma grande foz ou estuário de rio, onde as águas se espalham, formando vários canais. O delta é uma formação, né, geomorfológica, né? Que tem uma dinâmica tanto da parte do rio quanto do mar, né? Então essa interação de corrente com parte dinâmica oceânica mesmo acaba vendo ali com a questão das marés também, né? Aí há a deposição de sedimento, né, nessa faixa de interação dos dois sistemas dinâmicos, né, que seja o rio e o mar. E com o tempo vai formando manguezal, as ilhas vão sendo povoadas pelo mangue, né? E aí a formação de todo o complexo deltaico. Aqui no delta do Parnaíba, né, a gente tem mais de 70 ilhas e é um processo dinâmico mesmo, né, ele não se encerra. Né, então, todo o tempo está nascendo novas ilhas, estão formando novas ilhas. Depois de percorrer 1.485 quilômetros, o rio Parnaíba chega ao oceano, dividindo-se em vários braços. São cinco bocas, cinco baías que compõem as várias regiões do delta. Barra do Igaraçu, no Piauí, Canárias, já no Maranhão, Barra do Caju, Melancieira e Barra de Tutóia.
Esse trecho aqui do delta do Parnaíba é do Rio Igaraçu. A gente está fazendo um giro que mostra exatamente a ramificação do delta. A vegetação aqui é de mangues e igarapés nas margens dos braços de rio. Nos tempos da colonização portuguesa, este delta em mar aberto atraiu navegadores, pesquisadores e aventureiros, além de padres jesuítas, muito antes da chegada dos bandeirantes paulistas à região. Mas esse litoral do Piauí e do Maranhão foi palco de uma bela história de resistência indígena. A região era povoada pelos índios Tremembés, que lutaram contra a ocupação de suas terras, impedindo a colonização portuguesa até o início do século XVIII. O início do povoamento dos portugueses começou aqui em 1711, no Porto das Barcas. Porto das Barcas é, na verdade, o nascedouro da vila de São João da Parnaíba, embora se saiba pela história que o povoamento aqui iniciou no Testa Branca, que é um local próximo também às margens do rio Igaraçu, mas que não prosperou ali esse povoamento. O povoamento, então, cresceu, se desenvolveu no Porto das Barcas, que foi local onde se estabeleceram alguns portugueses com o criatório de gado. Os casarões coloniais do século XVIII ainda estão bem conservados. São monumentos de uma época áurea da antiga vila de São João da Parnaíba, fundada por Simplício Dias, a leste desse imenso delta. A história da cidade de Parnaíba está ligada ao chamado ouro branco, que é a cera da carnaúba exportada para a Europa, principalmente no início do século XX. Parnaíba é uma região que possui uma certa área ocupada por carnaubais, soube, portanto, se utilizar dessa riqueza natural, exportando a cera da carnaúba. No mercado internacional, houve grande procura desse produto natural, que é a cera da carnaúba, para a fabricação de uma série de produtos. Então, nos anos 30, nos anos 40, nós tivemos aqui um boom econômico muito grande, considerável mesmo, onde de repente, da noite para o dia, proprietários de terras ocupadas por carnaubais ficaram milionários, porque sabiam aproveitar a cera e vender. Na boca do extremo oeste fica a Baía de Tutóia. Para alguns, Tutóia quer dizer lençol de areia, mas seu significado deve ser o da língua tupi, falada pelos índios Tremembés, que significa água boa. Por décadas e décadas, a cidade de Tutóia enfrenta uma luta contra a invasão das dunas, que tem coberto postes e casas, obrigando a população a tirar constantemente as areias. Essas areias vêm da região do delta, que começa no estreito litoral do Piauí. Da erosão do delta do Parnaíba, traz as terras do rio, né? Essa terra ela chega aqui, ela encontra facilidade da boca do vento ser ampla. Aí ela vem, porque o que já desapareceu aqui de sítio, de Coqueirais. Quem morou na época que sabe, certo? Nesse imenso estuário, com muitos sedimentos e nutrientes, a vida animal é muito rica. Peixes, caranguejos, siris, camarões, aves, mamíferos terrestres e mamíferos marinhos. No chamado Passeio do Cavalo Marinho, os turistas vão de carroça pela areia da praia e depois percorrem os canais em canoa a remo. É o chamado turismo de baixo impacto. O nosso objetivo é mostrar o cavalo marinho para
quem vem visitar a Barra Grande, porque é um peixe curioso, né? E mostrar a área natural e o nosso trabalho também, que é um trabalho sustentável, ecologicamente correto. No meio do mangue, um macaco prego catando caranguejo. E mais, ele lava cuidadosamente o caranguejo em um coco cheio d'água, quebra o caranguejo em um toco e, finalmente, saboreia a refeição. Mais uma imagem surpreendente desse delta do Parnaíba. Viagem na região de dunas costeiras tão típicas do litoral nordestino. A vida das populações, uma aventura percorrendo de carro, de barco e helicóptero essa costa do Delta do Parnaíba aos Lençóis Maranhenses. A região do Delta do Parnaíba tem cerca de 35% de área no Piauí e 65% no Maranhão. E o caminho do vento e das areias é de leste para oeste, transportando esses sedimentos do litoral de um estado para o outro. Voamos para o extremo leste do Piauí, para a região de Barra Grande. Estamos fazendo aqui uma rasante na Lagoa do Sobradinho, que tem as margens tomadas por carnaúbas. No delta do Parnaíba, a natureza exuberante impressiona. Por causa da fartura de peixes dos mangues do delta, os ninhais de garças, maçaricos e trinta-réis estão por toda a parte. Uma ave que chama a atenção é o guará vermelho. Ele se alimenta de pequenos crustáceos que dão a cor avermelhada de suas penas. Toda a região está protegida por unidades de conservação federais, a APA e a Reserva Extrativista do Delta do Parnaíba, que garantem os ecossistemas e as atividades econômicas das populações tradicionais. As tartarugas marinhas também escolhem essas praias selvagens para se reproduzir. Na região de Luiz Correia, no litoral do Piauí, o projeto Tartarugas do Delta mapeia os ninhos na areia e desenvolve pesquisas sobre esses animais. Saindo dessa parte oriental do delta, extremo leste, sobrevoamos a cidade de Parnaíba, às margens do rio Igaraçu. E atravessamos a Ilha Grande de Santa Isabel, em direção à Baía das Canárias. Esse litoral tem pequenos povoados. Descobrimos comunidades com pouco contato com a cidade. Mas na Ilha Grande de Santa Isabel, as populações exercem diversas atividades de produção. Duas dessas atividades já estão ganhando mercado em outras partes do Brasil e até do exterior. A associação conhecida como Trançados da Ilha trabalha com artesanato feito com a palha da carnaúba.
A carnaúba, para nós, é considerada a árvore da vida. Porque até nossas casas, antigamente, era feito com ela, né? Com a palha da carnaúba, o tronco, a madeira todinha de taipa. Então a gente pega uma palha, vai fazendo, peça que não, dá umas peças muito bonitas. A tradição da renda é muito forte aqui nessa parte do Delta do Parnaíba. O segredo é sempre se associar, fundar uma sede e passar os ensinamentos para as novas gerações. Em 1992, a gente fundou a casa, um grupo de rendeira. E todo mundo ficou empolgado, se juntamos cento e tantas rendeiras. O Sebrae se juntou a gente na época e fizemos um monte de curso e conseguimos formar a associação, né? A gente fazia muita renda, muito pano de bandeja. Na época só fazia renda e metro, pano de bandeja e palas. Mas era muito difícil a gente vender, porque a gente não era conhecida, as pessoas vinham muito, né? E muitas rendeiras foram se afastando, outras arranjaram outro trabalho e foram se afastando, ficou muito pouca. Aí quando foi em 2000, apareceu uma pessoa chamada Juliana, que vinha de São Paulo, com um projeto, Artesanato na Moda, era o nome do projeto. Eles fizeram esse projeto lá na casa, que é uma casa de artefatos que tem em São Paulo. Eles fizeram esse projeto para procurar uma coisa que colocasse um artesanato nas passarelas dos Fashion Week. Né? E chamamos as rendeiras, participamos todas para elas do projeto, que era um projeto muito bom. Daí para cá, da época dessa época, a gente continuou melhorar. Dentro desse espírito de associações, os catadores de caranguejos do Delta do Parnaíba também estão promovendo uma mudança de vida. Uma figura conhecida nessa parte do Delta do Parnaíba é seu Julinho. Ele nos conta como foi sua vida de luta e de enfrentamentos de preconceitos. Olha, eu venho trabalhando desde 12 anos de idade. 12 anos eu deixei de estudar. Aí vim para o Mangue, era o filho mais velho da casa. Aí tive que tomar conta junto com meu pai de todo o consumo. E o tempo foi passando, e eu trabalhando e gostando do trabalho, até porque não estudei mais, porque não houve mais condição. Aí comecei a trabalhar. Então, com 24 anos, eu me casei. Sou pai de 11 filhos, morreram 4 crianças, crio 7, criei 7. Hoje todos são donos de si. A minha casa hoje tem 14 pessoas. Todos viveram e ainda vive do caranguejo, muito embora hoje eu sendo aposentada. E criamos uma cooperativa. A dona Valcleide veio e disse, vamos fazer o Festival do Caranguejo. Isto aí tem trazido ou tem levado a nossa autoestima a muitos pontos distantes do mundo. Na época, nós era tão rejeitado que nós não podíamos ir uma festa na nossa cidade ali. Eles chamavam Loquinha, era um tipo de preconceito sobre nós, que a gente vivia nesta vida de lama, tá? Porcos da lama, e começaram a vir com a mão para pegar o caranguejo na loca, aí começaram a chamar a gente de Loquinha. Aí aquele preconceito daquele tempo passado caiu. A vida dura de catador de caranguejo nessa região do Delta já não dá mais para ser o Julinho, mas os planos são muitos. A dureza que existe aqui, porque um trabalho como esse aqui, você enfrentar um manguezado desse aqui, com esse lamaçal, o dia todinho correndo para lá e correndo para cá. Uma pessoa de 64 anos como eu hoje, que vem trabalhando desde os 12 anos, não tem mais aquele pique para tanto, né? No Porto dos Tatus, os caminhões saem lotados de caranguejos diretamente para a venda no Ceará. Por outro lado, nós vem ao longo desse tempo trabalhando para atravessadores. Então, são os atravessadores quem ganha o que nós deveria ganhar. Mas que nós não recebemos, nunca tivemos a sorte de receber, de ter um subsídio para se pudesse trabalhar. Nós não temos um capital de giro. O mercado não é tão pouco. Nós estamos recebendo encomenda de Roraima, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Brasília. É um grande estoque, uma grande demanda, e nós não temos como manter. Mas esperamos que, com o decorrer do tempo, alguma coisa vai clarear para nós. Mas nós temos 2 lanchas, nós temos um carro, está lá em casa, um tipo van, nós temos 20 canoas, e temos também
uma sede, mas a história da vida do mangue é essa. No final da entrevista, seu Julinho fez uma citação surpreendente. Eu lendo um pouquinho que eu deixei de ir para o colégio, mas eu estudo todo dia. Aí eu li uma pequena frase de Platão, ele escreveu no depoimento dele, dizendo que não há trabalho vil nem profissão sem valor. Todo trabalho é digno, né? Toda profissão tem o seu valor e a gente tinha, o povo tinha esse horror de preconceito sobre nós. Mas graças a Deus, esse preconceito acabou. Uma das formas de pesca artesanal aqui no Delta do Parnaíba é a pesca de maré. Na Ilha das Canárias, bem no centro do Delta, 2.500 habitantes vivem dessa pesca e, assim como os catadores de caranguejos, eles também fazem a venda do pescado no Porto dos Tatus. Saindo das Ilhas Canárias, atravessamos belas faixas de manguezais e de depósitos de areia e fomos em direção à Baía do Caju e à Baía de Melancieira. O final do Delta do Parnaíba, o extremo oeste, é exatamente essa região entulhada de dunas de areia que é Tutóia. Deixando essa região do Delta do Parnaíba, nossa equipe continuou acompanhando os ventos alísios e as areias que vão se depositar em uma das mais espetaculares regiões de nosso país, os Lençóis Maranhenses. Aqui foi criado em 1981 o Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses, hoje administrado pelo Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, o ICMBio. São 260 quilômetros quadrados de um ecossistema único. O Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses é unidade de conservação federal marinho costeira. Ele tem, é representado por um ecossistema de restinga, com a vegetação de cerrado, campos de duna e uma parte marinha. Um quilômetro adentrando o mar, em 70 quilômetros de praia. O limite leste do parque é o Rio Preguiças, que banha a cidade de Barreirinhas. Em sua foz, pequenos povoados como Caburé, Atins e Mandacaru, onde fica o farol. É de Barreirinhas que partem as excursões para a área do parque. Lagoa Azul, Lagoa Bonita, o mar de dunas e lagoas de água doce de Lençóis impressiona a todos. Em várias viagens a essa região, podemos registrar esses paraísos regulados pelos ventos e pelas chuvas, que mudam a paisagem e que dão sustento às populações. Delta do Parnaíba e Lençóis Maranhenses, duas regiões ligadas pelo fenômeno dos ventos e da movimentação das areias. Duas joias no litoral brasileiro.